Está começando mais um TVT Entrevista. Como vocês viram no videoclipe, vamos falar dos artistas que conseguem viver de arte e mostrar os seus talentos. O assunto de hoje é arte de rua independente. Para participar da entrevista, convidamos Marcelo Mamute, artista, professor de circo e coordenador geral do evento Arte de Rua em Ribeirão Preto, criado no final de 2013. Mamute, obrigado por aceitar o nosso convite. Primeiro, vamos começar falando desse evento, o Arte de Rua. Qual o objetivo dele? Bom, o Festival de Arte de Rua, o primeiro de Ribeirão, a gente organizou ano passado e o objetivo era colocar as pessoas a par da situação que estavam os espetáculos na rua. Então, juntar todos eles, juntar muitos espetáculos e de diferentes áreas, diferentes artes na rua, para as pessoas valorizarem a ida até a praça para ver o espetáculo e não acreditarem que elas precisariam no teatro para ver a arte. A arte hoje está em todo lugar, assim como antigamente no circo ela estava só dentro do circo, hoje ela está em vários outros lugares. Não é só no teatro que você tem mais, entendeu? Então a gente precisa colocar as pessoas a par de toda a divulgação de arte e de movimento cultural que tem nos espaços públicos. E você pretende fazer uma nova edição esse ano? Essa é uma pergunta muito complicada porque ano passado a gente fez com o apoio do PIC, né, do Programa de Incentivo Cultural. E esse ano eles não divulgaram ainda, não tem nada solto sobre esse edital, como vai ser. Então pra gente que fez projeto ano passado com esse apoio, esse ano já tá com um pouco de pé atrás de pegar essa tarefa para fazer de cada um organizar o seu festival, o seu projeto de novo. Se com o apoio já era complicado, porque até a data de pagamento, essas coisas que a prefeitura às vezes demora, para a gente organizar agora um sem saber se vai ter o edital, é muito complicado. Eu estou tranquilo, estou com vários outros projetos aí, quando tiver com mais tempo, ano que vem, quando tiver uma possibilidade de apoio, a gente vai atrás de fazer de novo. Mamute, a arte de rua tem alguma particularidade? Ou seja, alguma regra? O único requisito é saber ter talento. Na verdade, o talento é uma coisa meio subjetiva também, né? Porque no Malabares é uma coisa assim, quem foi uma criança que plantou bananeira muito, que subia em árvore, que fazia esporte, tem uma facilidade maior pro Malabares. Mas pra arte de rua, cara, você tem que ser uma pessoa que além de levar jeito pra coisa, mas você tem que treinar muito, mais do que levar jeito, mais do que ter talento. Você tem que gostar demais do que você faz e você tem que ter um pouco de uma cabeça revolucionária, porque é complicado você aceitar o preconceito seu em relação à arte de rua, falando até de semáforo e do lance de passar o chapéu. E você tem que lidar com o preconceito da sociedade perante isso, com o preconceito da sua família com isso. Então, de longe, a gente não pode falar que é só talento. Perseverança é ser apaixonado pelo que faz, estudar muito, treinar muito e se jogar cada vez mais nesse trabalho, sem pegar outros trabalhos que não sejam relacionados à arte. E qual seria esse preconceito? Bom, preconceito de ver um artista passando chapéu e achar que ele está pedindo esmola, ele é menor, mas a partir do momento que isso sai de uma praça, de um parque e vai para um semáforo, ainda mais em Ribeirão Preto, que tem pessoas que há um tempo atrás faziam, até hoje fazem, e tipo, não tem pesquisa, não tem estudo, não tem figurino, não tem educação, não tem jogo com o público, não dá bom dia, entendeu? Não trata as pessoas bem. Isso, então, é uma complicação assim, que você tem de um preconceito, porque as pessoas vão te confundir, às vezes, com alguém que está pedindo. Só que tem uma leva de artistas em Ribeirão, alguns deles são meus amigos e do coletivo da palhaçaria que eu faço parte, e a gente vai para o semáforo com educação, com figurino, com jogo, com estudo, com pesquisa, com treino. A gente é professor de circo, então a gente lida com criança o dia inteiro. A gente busca o encantamento das pessoas e uma série de outras coisas que outros trabalhadores do semáforo não têm. Então a gente se configura, você pode ver lá mais claramente o artista e às vezes passando até uma mensagem, assim, e o outro não está passando nenhuma mensagem, pelo contrário, ele está pedindo, ele está te incomodando. Então tem preconceito sim, mas o nosso trabalho é cada vez mais levar arte para as pessoas, independente se é no semáforo, se é na escola, se é no hospital, se é na academia, se é no evento, se é no movimento social, para quebrar isso, esse preconceito que elas têm. E está acontecendo.
Tanto que tem vários artistas profissionais que hoje parte da renda deles vem da rua. Você falou desse preconceito, isso faz com que fique claro que o público que apoia esse tipo de arte é um público bem selecionado, é um público muito pequeno. Você acha que você gostaria que popularizasse mais essa arte de rua, fosse mais bem visto por toda a população, independente de classe social e idade? Eu não acho que o público é selecionado, porque se a gente vai numa formatura, num casamento, de pessoal que tem uma renda mais alta, e se a gente vai na favela, a gente é bem recebido. Então, na verdade, não há questão da gente ir em algum lugar e ser bem recebido. Isso acontece sempre, porque a gente está levando alegria, está levando o circo, está buscando as risadas. Não acho que, apesar de eu ter falado no semáforo que tem bastante disso, eu acho que, na verdade, as pessoas gostam, mas a gente precisa chegar até elas. E eu tenho conseguido chegar em diversas manifestações artísticas, participando de vários movimentos e de coletivos, mas também no que elas têm mais preconceito, que é o semáforo. Por quê? O que acontece? Hoje as pessoas não saem em espaço público. Hoje as pessoas só vivem em propriedade privada. É bar, que é propriedade privada, é um restaurante, é uma faculdade. Qualquer lugar que você vai hoje, ou a casa de um amigo, dificilmente você vai no espaço público. Então as pessoas no espaço público, ainda mais com a internet e a divulgação da violência exagerada pela mídia a todo momento, as pessoas não saem nem para o teatro. Então, onde que o artista vai atingir esse público? No espaço público. É no semáforo. Porque as pessoas só transitam pelo espaço, elas não param. Difícil o povo parar numa praça. Os parques ainda conseguem um contingente maior. Mas geralmente você vê alguém que vai fazer um esporte ou que vai levar uma criança. Não é geral, muita gente não vai no parque. Então a gente tem que, onde tem o maior fluxo de pessoas, infelizmente é no trânsito. A gente não vai parar eles porque eles já vão separados pelo farol. E a gente mostra a nossa arte ali. Mamute, e nós sabemos que os próprios artistas e coletivos aqui de Ribeirão se esforçam bastante, né, para fazer eventos, festivais, para incentivar esse tipo de arte. Mas você acha que há pouco espaço para isso na sociedade? Eu acho que há pouco apoio. Sem querer entrar no mérito político e falar de apoio, né? Sem querer falar de prefeitura, de Secretaria da Cultura, mas pensando que o governo municipal é quem deveria apoiar mais, e o estadual, o federal também, mas quem deveria apoiar mais a arte na cidade, a gente não encontra esse apoio. E quando encontra, o apoio ele é mal dado. Eles não te dão. Eles não cumprem a parte deles no combinado, no projeto, no edital. Então hoje eu organizei o Festival de Arte de Rua. Até hoje, a segunda parcela do projeto, que é a parte que ia fazer o pagamento da produção, que trabalhou durante 2 meses para que acontecesse, até mais tempo, sendo que a gente pagou todos os artistas, a segunda parte não veio até hoje. Algumas pessoas do PIC não receberam a segunda parte até hoje. Então você vê que isso é mais uma necessidade de desarticulação, é uma estratégia de desarticulação do artista do que um apoio. Então acho que deveria ter um apoio mais efetivo, mais capacitado e que fosse, tipo, com mais ênfase no trabalho de quem já está movimentando bastante a cidade culturalmente. Então falta realmente o apoio e a gente tem que criar alternativas para isso. Quando eu cheguei em Ribeirão não havia. Eu não tinha mercado para apresentar malabares, as pessoas não, nem conheciam direito assim, malabares. Conhece uma escola de circo que tem aqui, conhece uns palhaços que tem aqui, mas eu tive que criar um monte de coisa, então eu tive que começar a me apresentar muito, até movimento pro arena, em movimento social, onde me chamassem, eu ia apresentar, e nisso eu fui construindo um público, entende? Aí hoje eu estou vivendo disso, porque mais do que apoio, dei as caras, né? Eu fui pro palco, me apresentei, e aí a gente vai criando uma rede e de repente, hoje eu estou dando aula em escola particular, sou respeitado, né? Então antes tinha o lance do semáforo do preconceito, hoje você já não vê, porque é o mesmo pai que está passando no semáforo e está me vendo ali, e poderia ser uma pessoa com preconceito, o filho está falando, pai, esse é meu professor de circo, ou seja, pai, tem um profissional aí. Então a gente precisa de apoio, cara, a gente precisa de fazer. Quando você gosta muito do que você faz, mesmo que não te dão apoio, mesmo que as pessoas te atrapalhem, você vai fazer. Isso é o que tem sustentado. Então hoje você vê que muitas pessoas que trabalham com isso só fazem porque tem muita garra. Isso deveria mudar. Porque mais pessoas que quisessem ser músicos,
que quisessem ser dançarino, trabalhar com circo, deveriam poder ter essa possibilidade e não ficar lutando e sendo até atrapalhado, né, pelo sistema para fazer o que você gosta. E Mamute, para você, qual seria o caminho para essa mudança? O caminho para a mudança, na verdade, eu acho que as pessoas se unirem em movimentos, se unirem em coletivos, se unirem pelos encontros artísticos, tentarem boicotar um pouco esse sistema que quer deixar você em casa, entendeu? E só consumindo os programas de TV, só ficando na internet, com medo da violência, entendeu? Isso, se você for pensar, até uma estratégia antiga da ditadura, o toque de recolher, que as pessoas não vão ficar se encontrando em espaço público porque elas podem tramar e querer derrubar o sistema. E hoje a gente vive num sistema que a ditadura está aí, só não enxerga quem não vê, ela não acabou. E as pessoas continuam não indo para... Não é para a rua protestar no junho do ano passado, não é isso? É você ir conversar com as pessoas, você sair para a rua, você querer chegar onde tem bastante gente, por exemplo, vendo um teatro. Então, às vezes, você vai no teatro, na praça, para ver o espetáculo e sair com as pessoas depois. Entendeu? Então, para mim, a saída é as pessoas se encontrarem mais, se articularem mais e para a arte é fazer o que você gosta. Eu trabalhava com escritório e tentei largar para ficar só com a arte. Não deu certo, voltei para o escritório e eu percebi, não tem como eu trabalhar no escritório. Então eu tive que me escutar, ver o que era a minha necessidade mesmo de vida. E é fazer arte, é trabalhar com o que eu sou apaixonado, que é malabarismo e palhaço. Eu acordo e vou dormir pensando nisso. Então é isso que eu penso. Se você tem isso na cabeça e você se joga no meio de produção que você quer, no meio artístico, aí não tem como. A arte de rua, ela atinge todas as classes sociais e todas as faixas etárias? Bom, a arte de rua está lá para todos, tanto que a gente tem muito movimento no calçadão hoje. No calçadão você encontra muitas classes sociais, quase todas, na verdade, porque até o pobre hoje compra, né? A gente vive num sistema que as pessoas nunca têm dinheiro, mas elas sempre estão comprando. Então, a arte de rua, sim, ela atinge todos os públicos. Mas mesmo assim, a gente continua tendo que não só fazer no calçadão, como não só fazer no teatro. A gente tem que circular, cara. A gente tem que circular e tem que... No semáforo, por exemplo, atinge todo mundo no semáforo. Do mais pobre ao mais rico. Então, sim. Só que as pessoas não vão muito pra rua. Elas estão na rua mesmo, né? No cimento, no asfalto. Elas não estão no espaço público praça. Mas, assim, a gente atinge, sim. Só que tem que atingir cada vez mais e atrair cada vez mais as pessoas pra saírem das suas casas pra ver um pouco de arte, para ver espetáculo. Você falou que largou o escritório para viver de malabares, de palhaço e tal. No Brasil, esse tipo de artista consegue se sustentar apenas com a arte ou precisa de um outro emprego? Esse tipo de artista consegue sustentar, mas a maioria deles começa no semáforo. Porque semáforo é como se a gente fosse pensar um crowdfunding, né, que fala que é o financiamento coletivo. É um crowdfunding na hora ali. Então eu vou pro semáforo, quem apoia meu trabalho e quem quer colaborar faz isso ali naquela hora. Então eu já saio com parte do meu projeto financiado naquele dia, entende? Então, o semáforo, ele é uma escola para muitos dos profissionais hoje, dos melhores do Brasil e de fora também, da América Latina. Não só o brasileiro pode viver disso, e é um dos principais meios no começo, como vários sul-americanos vem para cá, até porque o Brasil é um país, na visão deles, é interessante para morar. Mas muitos dos profissionais hoje que estão trabalhando com o SESC, que estão trabalhando com espetáculo, que se apresentam em outras cidades, outros estados, outros países, no meio do malabares, muitos começaram no semáforo. E é uma grande escola. Desculpa te interromper, mas nosso tempo está acabando. Infelizmente, né, porque foi uma entrevista muito boa, muito proveitosa. E o TVT chegou ao fim. Muito obrigado a todos. Até a próxima.